tem um minuto agora. Valeu, Fábio. Obrigado. Bom dia, bom trabalho para você. Ó, me desculpe, eu perdi as estribeiras hoje com esse negócio dessas crianças as duas mãos. Mas tem hora que não tem o que fazer. Tem hora que não tem o que fazer. 7h52. Duas pessoas morreram depois que um caminhão caiu em uma ponte na BR-158. Cícero Bittencourt, meu amigo, bom dia. Seja bem-vindo nessa terça-feira. Como é que foi esse acidente? Fala, Riva. Bom dia para você, bom dia para todos. Olha, foi ontem, no fim da tarde, quatro pessoas estavam dentro desse caminhão que prestava serviço para uma empresa de energia elétrica. Segundo a Polícia Rodoviária Federal, o motorista do caminhão acabou perdendo o controle do veículo perto da cabeceira da ponte do Rio do Cobre, que fica então na BR-158, na cidade de Marquinho, a cerca de 100 quilômetros aqui de Cascavel. Com o controle, com o veículo desgovernado, né, ele acabou caindo na ribanceira de uma altura de cerca de 5 metros. Duas pessoas que estavam dentro do caminhão, infelizmente, acabaram morrendo na hora. Outras duas também tiveram ferimentos graves, uma delas, inclusive, ficou presa às ferragens. Bombeiros foram chamados e tiveram muito trabalho para conseguir fazer o resgate. As duas pessoas que sobreviveram a esse acidente foram levadas para o hospital. Os corpos das outras duas que morreram no local foram levados para o Instituto Médico Legal aqui de Cascavel, Riva. Nossa, que imagem forte, hein? Mais um acidente com um caminhão. Nós já tivemos uma morte hoje. Mais duas pessoas morreram, já são três em acidente de caminhão apenas em um dia. É extremamente lamentável, né, gente? 7 e...